galera, tudo certo? Tô aqui hoje, eu sou o DJ Cabeção e eu tô aqui hoje pra gente fazer uma coisa diferente, que é o quê? Anunciar uma parceria. Olha que massa! Tô aqui com a família Treme Treme e também aqui com a galera da família Bomber Alto-Falantes, né? Esse é o Fernando, o Rogério e o Felipe. Bom, primeira coisa que eu quero saber é o seguinte: por que essa parceria, meu querido Fernando? É muito gratificante pra nós, a família Treme Treme, tá entrando no time e vestindo a camiseta da Bomber. Uma empresa consolidada, mais de 25 anos no mercado, e tenho certeza que a gente vai unir e vai agregar muitos frutos para os nossos segmentos, e tenho certeza que essa parceria será uma parceria vitoriosa, de muita coisa boa aí para o nosso cenário do som automotivo, todo o cenário da música. Bom, falou o cara que tem a frota com o melhor som do planeta. Que responsabilidade, hein? Fala para nós, Felipe, um pouquinho sobre essa responsabilidade e também o que a Bomber vai trazer para a família Treme Treme nessa parceria. Sem dúvida, para a Bomber é uma grande satisfação estar fazendo essa parceria com a família Treme Treme. Nós estávamos há muito tempo já namorando o Fernando, né, para a gente fazer essa parceria, e é um belo desafio para nós. Com toda a nossa experiência em produção de alto-falantes, tenho certeza que nós vamos sentir muito orgulho de fazer essa parceria e construir esse projeto juntos. Bom, é um momento especial. Vocês vão assistir, com certeza, agora, o momento mais ilustre desse dia, que é a assinatura do contrato e a formalidade toda desse momento. Então, parabéns à família Treme Treme, parabéns à Bomber, e que isso seja por muito tempo, porque eu tenho certeza que a Bomber, que tem excelência em alto-falantes, também vem aí para trazer um pouquinho mais de potência para esse nosso querido projeto chamado Treme Treme, família Treme Treme. Então, fiquem com as imagens aí que vocês vão ver que a partir de agora está formalizado.